Olá, gente! Tudo bem com vocês? Aqui tudo bem, graças a Deus. Vou mostrar aqui para vocês a minha nova caixa d'água. Aliás, é a nova não, a antiga, né? Que eu trouxe aqui para outra casa. A gente mudou de casa, conforme eu tenho aí o vídeo no canal. Nós estamos aqui na nossa outra casa. A gente adquiriu, né? Estamos adaptando ainda, que mudança, sabe como é, né? A mudança, ela leva um tempinho para você se adaptar, arrumar tudo. Então a gente está naquela fase ainda de arrumação. Ali é o deckzinho, o fogão de lenha. Eu gosto muito. Plantei já algumas plantinhas aqui. Coqueirinhas, bananeira. Tem aqui o nosso pato Godofredo e a nossa galinha. Aqui é ela. Galinha Felizmina e o pato Godofredo, que estão aqui já no quintal. Eu vou mostrar mesmo hoje o novo sistema da caixa d'água, né? Coloquei aqui minhas tilápias. São Peter, tilápia rosa, misturado com algumas velóticas e algumas tailandesas também, né? Todas nascidas aqui no quintal de casa, na outra casa que a gente estava ali. Vou mostrar para vocês que a filtragem ficou boa, ficou cristalina, a água está cristalina. Montei a filtragem razoavelmente boa. Acho que foi a melhor filtragem que eu montei até hoje. Vou mostrar para vocês aqui, as crianças, olha aí. Como estão lindas. Uma bombinha HB450. Só ela está mantendo essa caixa aqui. Os peixes são pequenos ainda. Dá para ver o fundo da caixa. Olha que lindo. Que legal. Tá, beleza. Tem um sol aí, mas dá para ver, né? Show. Estou feliz aqui com a filtragem. Tem também outro tanque lá na outra casa. O quintal lá, eu deixei lá um outro tanque, mais um 100 tilápias rosa também, tilápia sanpita, né? Eu trouxe pra cá umas 20 sanpita e mais umas 15 dessa outra, da nilótica. Nilótica tailandesa, né? Elas estão bem aqui, graças a Deus, estão crescendo bem. Já tá com uma semana que eu montei essa caixa. Já estou vendo que ficou boa. O sistema está funcionando bem, redondinho, né? E eu estou feliz. É isso aí. Vou mostrar para vocês aqui. E sempre lembrando aí para os amigos que veem o nosso canal, eu peço que, por favor, ajude o canal crescer. Deixe o like, tá bom? Ative o sininho para receber notificação dos nossos vídeos. E a gente vai sempre estar postando vídeos aqui, tanto aqui no quintal de casa, no Aquiraz, como também nosso sítio lá no Pentecop, né? Cidade que fica a cerca de 120 quilômetros aqui do nosso Aquiraz. Aquiraz, eu estou aqui a 30 quilômetros de Fortaleza. Para quem acompanha nosso canal recentemente ou está chegando hoje, nós ficamos aqui a 30 quilômetros de Fortaleza, no Ceará, tá? Grande abraço, felicidade e paz a todos, valeu e até o próximo vídeo. E ali vai o Godofredo. Eu vou...
Godofredo ali andando ali, ó. E a Filismina tá aqui. Tchau, pessoal. Saúde, felicidade e paz. E até o próximo.